Bom dia, 19 de julho, Pico do Diamante. Vim aqui para ver o nascer do sol, o tempo estava bom. Ainda um pouco chateado com o que aconteceu o que está acontecendo ainda na Serra Fina. E aí vem para cá, o que a gente vê? Não, é permitido fazer fogo? Qual... Tem certeza? É propriedade particular. Como é que é o nome do velhinho que eu vou lá perguntar pra ele? Seu Chico? Ele ainda vende lenha ainda. Ele vende lenha pra fazer fogo? Eu mostrei o vídeo pra vocês que tá pegando fogo, mesmo assim vocês acham que tem que deixar? Então, mas tá acabando, mas ainda pode pegar fogo. Não tem nada, olha aqui ó. Tô filmando agora, tá? Que eu tô pedindo pra vocês na moral, vocês não estão ignorando? Olha a brasa. Mostra pra mim outro lugar agora. Não tá, eu tô parado ali, mas assim, se é querer acusar o outro porque ele tá fazendo também, se começar a pegar fogo no mato aqui, meu... Todo mundo aqui é culpado, não é só a gente. Não, eu vou filmar, vou subir ali se tiver ali. Não, mas não são os únicos, mas eu tô falando na moral pra vocês. Apaga. Cara, se essa pegar fogo aqui... Se pegar fogo, pegou. Se pegar fogo, pegou. Ah, essa é a resposta, ótimo. Valeu, gente, obrigado, viu? Valeu.